Qual é melhor, revólver ou pistola? Hoje eu vou te ajudar a escolher. A pistola conta com maior capacidade, mais fácil a recarga, sendo bem simples, inserindo o carregador e alimentando a arma. Tem a opção de trava de segurança e ela conta com desarmador do cão, podendo deixar ela em ação dupla também. Em contrapartida, o revólver possui mecanismos mais simples, facilitando quem tem menos experiência. Conta com cano de 2 até 6 polegadas, fácil manuseio, com menos peças, facilitando a limpeza da arma. Maior dificuldade para você poder efetuar uma recarga, né? Porém, existem jet loaders que você pode utilizar para facilitar nessa questão.